entrevistar. Semi pronta. Estamos assim já. Acertando os pormenores. Uma escada provisória de madeira, tábua de 30 e caibro de 6x5 aí. Já está toda fixada. Faz só chumbamento. Aí estão os pregos. Simples, provisória. Vamos lá. Aqui um vão pequeno, né? Só para passar para esse outro lado aqui. Tá tudo escuro aqui, tem uma escada aqui, né?